Ne? Da. Stâncos? Mai zon, este stâncos. E cu toată melioră. Pasă o gaz la ochi. Nu să pasă o zi nimic pe mine, să vă încă, încă. Ia. Ei, să vă pot să asta nu e de ea. Nu vă vin mai, să se că la mai ce pe ea. Qual rádio que a gente tava primeiro, né? É. Pensa, seja consciente, cara, olha só. Não, como é que foi falado? Se você falar que não pode, não pode. Ouve o sensei, pode ser? O que você acha? É assim mesmo, velho, a vida é assim mesmo. Amanhã você volta melhor. Acontece, é normal, fica com todo mundo. O que você acha? Pode ser errado. Pode ser errado pra você? Melhor, pra te proteger. Não, amanhã você pode ser? De novo. Ouve o sensei aí. Professor, sabe, levanta a cabeça, pô. Levanta a cabeça aqui.